Vamos continuar aqui no Maíta, então. Vamos lá no Maíta. Vamos continuar no Maíta. É Maíta quem? Quem é o nome do outro que é? JJ, sai aí, viu? Eugênio. É Maíta, mano. Ai, é Maíta. E aqui, quem é o nome dele aqui? Eu fiquei na espera. Três jogos. Não é o nome dele aqui? Todo ano. Aí só três jogos. Vou ficar quatro agora. Vamos atualizar aqui, aventureiro. Eu pensei que era. Dá uma atualizada aqui, o jogo já tá rolando aí. Peguei a sobra. Era só sete. Com olha, tá errado. Pô, será que me dá um branco? Tá certo com o bolo, me dá um branco, ela me dá um branco. Eu fico doido, é que vale das ideias. O do alto, ele é de onde, hein? Clodoaldo é de onde? Clodoaldo? É de Alto Santo, é você? Alto Santo é que ganhou, Alto Santo! Alto Santo é que ganhou! Estamos aí, Amedura, estamos direto. Aqui, aventureiro, aqui já é as finais. Vou até mudar isso aqui. Aí tu faz 1-0. Dona Fátima, o Eugênio já tá nas quartas de final, já tem, pode ter um troféu. Não, pode pegar um troféu, por enquanto não, pode ser o quarto, aí não pega, vai ficar quatro. Tem que ganhar uma, né? Ficou na frente, não deu pra gente ver.
tá pensando em pegar aquela bola do meio. Não, ele foi agora puxando um pouco do canto, que aí ele já mete. Mas também metido. Alô, meu jovem. Uma, lá de Jaguaribara indo. Eu ligo, vou ligar. É, eu fiquei de passar lá na fábrica da sinuca pra gente fazer um vídeo. Eles fazendo a sinuca, eles que fazem a sinuca aqui. Ali é tudo. O Rodolfo. O Rodolfo vai jogar, né? Então deixa ele quieto aí na frente, que eu nem lembro. Ayrton, Francisco Eliezer, tá ruim de ler, viu, Eliezer? Eu não consigo ver, brincadeira, cara, desconfigurou tudo, sensacional. Dá licença aí, Clodoaldo, vem ver aqui, ó. Obrigado. Fecha e faz 2-0, Maírton.